Esse daqui tá cagando. Ei, mãe, o Bruno tá cagando.
pensando em juntar meus pedaços, por te contar com detalhes, porque eu me deixo assim. Já faz um tempo que eu não te desejo, não te procuro e nem peço seus beijos. Sinto que a nossa história está na minha vida. Eu cheguei até fazer as malas, eu chorei ao decorar as falas, mas pra quem se eu sei que a gente ainda se ama? Eu vou rezar pra gente se entender, eu tenho um plano pra reacender a nossa chama. Minhas balas estão prontas, mas também tem roupas suas. Vamos pro lado do latimão, faça eu me apaixonar. Traz de novo aquele lugar que no passado me parece. Estou atravessando a rua, abre esse sorriso pra mim. Seja lá pra onde for, desrespeita por favor. Por isso, atenção nessas músicas.